Bom dia, boa tarde, boa noite, meus amores do canal Cléo Fofoqueira. Como é que vocês estão aí, hein? Aqui em Goiás veio aquela chuvinha extra Fortex que eu tanto amo. Pensa uma mulher que gosta de chuva, que gosta de cachoeira, que gosta de praia, que gosta das águas. Eu realmente queria ter nascido aí uma peixona, ou quem sabe uma tubaroa, né? Mas enfim, nasci ser humano. E é bom demais, meu povo. Gente, eu vou colar um vídeo aqui no meu mostrando realmente a baixaria. A baixaria, sim, gente. Tanto do Clevinho, ex-marido de Paulinha Abelha, como da irmã. E eu fico pensando, é só no seu Gilson Abelha, né? Realmente precisa passar por isso? O Clevinho que chamou a polícia pra tirar a irmã de Paulinha Abelha de dentro da casa dele, né? Porque realmente a moça parece que gosta de aparecer em rede social. O que eu acho estranho, essas mulheres não ter cuidado do pai enquanto a Paulinha estava viva. A dona Josefa meteu o pé, né? Porque aí recebeu já o que era dela ali, que a filha infelizmente faleceu. Ela correu para entrar na casa, entrou na justiça e nem precisou de briga. O Clevinho foi lá e deu o que era dela, acabou e pronto. Agora as filhas querem cuidar do pai, do seu Gilson Abelha, pra quê? Pra poder ficar com a metade da herança da Paulinha Abelha, que é do seu Gilson. Gente, é muita falta de vergonha nas mulheres dessas, vocês não acham, não? É pra acabar todos os piquis de Goiás. Se esse pai fosse pobre, com certeza já tinham jogado no asilo, porque jogam até certos pais que têm dinheiro. Vamos lembrar aqui da Suza, eu esqueci o nome aqui, meu Deus do céu. Da mãe. É, agora eu vou lembrar. Os remédios, pelo amor de Deus. Os remédios. Estou tentando dar. Meu Deus, esqueci daquela loura que morreu, gente. Esqueci o nome dela. Que estava no asilo, que tinha caído os dentes já, sabe? A mãe da Areta. Vocês lembram aí? Me deu um esquecimento aqui. Quem lembrar, comenta aqui embaixo. O que é que aconteceu com ela, né? Nos últimos dias de vida. Bom, vou colar o vídeo do barraco. A polícia na porta. A mulher gritando, o Clevinho gravando e o pau torando. Mas antes, para você que não é inscrito nesse canal, já peço que você se inscreva e ative o sininho. Toda vez que tiver um vídeo novo, você vai receber diretamente onde você estiver. E não esquece aí, galera, de deixar aquele super like, porque quando você faz isso, fortalece as nossas plataformas digitais. Então já vai chegando, meu amor, e vai lacrando, exatamente. Faz uma lacração extra fortex. Vou colocar outro canal aqui embaixo, gente. Se inscreve lá, que é o canal do meu amigo Johnny Cigano. Tem muitas informações lá de primeira qualidade. Corre pra lá porque você não vai ficar sem ser informado. Porque aqui, meu amor, ninguém gosta de fofoca, jamais. Eu fico muito triste porque a situação do seu Gilson Abelha é uma situação difícil, né? Quem ele tinha pra cuidar dele de verdade era a filha Paulinha Abelha, que infelizmente partiu. A gente nunca sabe o que vai ser o nosso amanhã, gente. Você vê, a menina tava bem, tava cantando, e de repente aconteceu o que aconteceu. Esse pai precisa realmente de alguém que cuide. Essas filhas aí dele, pra mim, não vale muita coisa. É o meu pensamento, entendeu? Eu tenho o direito de me expressar em qualquer rede social, principalmente na plataforma do YouTube. Então vejam só o que realmente o Clevinho fez. Chamou a polícia, foi tudo gravado, foi tudo registrado. E eu tô mostrando para vocês aqui agora. Não esquece de deixar a lacração aí para nós, deixar o seu comentário que é muito importante. Me segue nas outras demais redes sociais, porque eu tô lá. É, meu povo, para realmente fofocar? Não, jamais. Passar informações de primeira qualidade para vocês. Beijoca, me diga aí o que que vocês acharam da atitude de Clevinho e também da atitude da irmã de Paulinha Abelha. Não posso dizer, infelizmente, da atitude do pai de Paulinha Abelha, seu Gilson Abelha, porque ele praticamente não pode se envolver, não pode se movimentar nem fazer nada. Porque a gente vê que quando essas filhas deles chegam perto do seu Gilson Abelha, veja que o rosto do seu Gilson Abelha muda. Os olhos dele mudam. Parece que ele tem medo e pede socorro. Por favor, não deixe essas mulheres perto de mim. Pelo menos é esse meu posicionamento. Que esse pai aí, que infelizmente tem vários problemas, vocês sabem disso. Quando essas mulheres chegam, ele fica apavorado. Sabe o que é apavorado? Você conhece algum caso de filhas que cuidaram de pais, que infelizmente ficaram com o seu Gilson Abelha e elas batiam nos pais? Maltratavam os pais?
Até que foi descoberto e algumas foram presas. Outras nunca foram descobertas e infelizmente o pai e a mãe já foi embora. Eu conheci uma pessoa assim, que morava em Minas Gerais e que eu vi a pessoa fazendo isso, que na época eu era evangélica. Essa pessoa era missionária e essa missionária do meio evangélico batia na mãe. E um dia eu vi, eu tive uma briga muito grande com ela, peguei minhas malas, meti o pé e voltei para Goiás. Porque, sinceramente, gente, independente de rótulo de religião, tem que haver um ser humano dentro de nós. Porque religião, eu não acredito que mude ninguém. Mas a pessoa que ela não quer ser ajudada para mudar suas atitudes, meu amor, nem Deus vai realmente obrigar a ela ter uma mudança para ser uma pessoa melhor. Beijo pra vocês, daqui a pouco eu volto muito mais, porque aqui ninguém gosta de fofoca. Veja o vídeo e me diga o que vocês acham. Boa noite, galera. Oi, tem um policial aqui, Cleverton Santana lá, oi. O advogado dele aqui, oi. Me expulsaram aqui, oi. Porque eu vim aqui ficar com meu pai, que meu pai tá doente. Me expulsaram. Cleverton chamou a polícia aqui pra me expulsar daqui dentro da casa, oi. Paulinha, só foi Paulinha morrer. Só foi ele casar com Paulinha. Pode filmar. Só foi ele casar com Paulinha. Que ele fez isso, que ele começou a virar a cabeça depois que casou com o Paulinho em 2020. Não foi? Pode filmar, meu filho. Não ligo, não. O advogado dele filmando, ó. Me filmando, advogado dele, aí. Me filmando, aí. Tá vendo, aí? Olha lá, oi. Cleberton Santana, aí. Ele não quer o sucesso dele, barriguinha saradinha? Vai ter seu sucesso, meu filho. Vai procurar seu sucesso. Deixa os outros em paz com o pai da pessoa. Essa filmagem aí poderia prejudicar, porque eu tô Viu? filmando o pessoal. Uai, seu app de vídeos curtos.